Autoriza Braulio da Silva Machado. Começa a grande decisão do Campeonato Catarinense 2023. Se prepare e vamos juntos. Bola lançada, pintou o primeiro gol. Pega o goleiro. Talvez seria o gol mais rápido do Campeonato Catarinense em todos os tempos. Um chutão pra frente, a bola ajeitada, o chute pra isso. Aí tem o Marcinho. Marcinho dá um tapa no meio. Ela chegou na cara do gol, chute na trave. O rebote do outro lado, o Hermes tentou cruzar. A bola volta. Pressão total ali, o Felipe. Trabalha pela esquerda o Criciúma. Já uma chegada forte de novo. Com 3 minutos de jogo, é outro lateral. Vem parecendo um rolo compressor para o Brusque. Levantamento vem fechado, a bola passa, vai sobrar no meio. Alemão girou pro gol. Era o Wallace. Pega bem o goleiro Gustavo. No meio do gol. Você sempre gosta. Eu gosto de falar isso. Eu estava esperando você falar. Aí a bola no meio. Que corta-luz lindo. Pintou a finta. Bateu o Fabinho. Pega o goleiro. Defesaça do Matheus Nogueira. O chute não saiu lá essas coisas, hein? Mas claro, visão encoberta. O lance que vem chegando com a bola. O Éder deixou atrás para o Marcinho outra vez. O Hermes está na canta. Ele bateu pro gol. Para fora. Que tijolo que mandou o Marcinho, hein? Fica uma arara com a defesa, o Matheus Nogueira. Ó. Que paulada do Marcinho, passou uma chope. Escanteio pro Criciúma. Marcinho botou na área, ela passa por todo mundo, cai do outro lado, Hermes pro gol! Pra fora! Pra fora, o chute de primeira de fora da área do Marcelo Hermes. Ela sobrou açucarada, ele pega de prima. De novo pra você, por outro ângulo, vamos ver. Olha como ela passa perto do gol, é tiro de meta, Piperno. Curou, Marcinho passou. Ele ficou com a bola, recua. Marcelo Hermes, no vazio. Grande bola, ele bateu pro gol. Vai pra fora. Fez uma curva, vai pra fora. O catarinense é mais. Não daria pra se sustentar. Tá valendo, vem embora o Éder. Ganhou a jogada, limpou o Criciúma, ele bateu pro gol, espalma Matheus Nogueira. Nós vamos até 47, estamos chegando a 46, quase que o Criciúma abriu o placar com o Éder. Ó, não foi nada, ele ganhou do alemão, levou, você viu, o Luizinho botou até a mão na cabeça. Aí a bate, esticada na esquerda, lá vem ele, hein. Everton Bala, tem habilidade, tirou o primeiro. Puxou, vai bater, arriscou pro gol. Pegou bem, Gustavo. Que... Bolão do alemão na esquerda, tá valendo. Chegou Alex Juan, o Cléo tá pedindo, é pra ele na cara do gol. Deixou passar, o chute pra fora. Guilherme Queiroz isolou, mandou lá em cima o corta-luz do Cléo. É tiro de meta. Marcinho, Hermes. Botou na área, fechadinho, toca pro gol. Pega bem o goleiro. O Thiago Alagoano com a número 10. Lateral batido. Ih, o Hermes falhou. Chegou pro lado, girou, bateu pro gol, salvou o goleiro. Quase que ele faz o gol, hein? No corpo ele ganha. Naquele esquema do pivô de futsal, né? Ele gira, bate por baixo. Vem trazendo o Criciúma. Soltou no meio, tem espaço, Ítalo. Aí deu um tapa na cara do gol. Corte não foi feito, olha o gol! Gol! Mas foi marcado impedimento! Tava lá! Lado, né? Ele vai levar vantagem. E é gol! Criciúma, Logan, número 19, aberto o placar, Heriberto Rilse, 1 a 0 Criciúma, de novo a jogada, ela vem pelo meio, aí vem o tapa, milimetricamente a posição é legal, ele vai lá.